Vale a pena ter uma moto 2004 em 2023? Nesse vídeo eu vou te provar que vale. Pra quem não tá ligado, essa é a minha motinha Titan 125 2004 KS. Essa moto tá com adesivo holográfico e pintura vermelho candy. Rapaziada, essa motinha é muito econômica, tanto relacionada a peça quanto combustível. Combustível ela chega a fazer, rapaziada, de autonomia, uns 30 km, passa facilmente. Peça você encontra em qualquer lugar. Você vai na padaria comprar aquele pãozinho, rapaziada, já sai com um carburador de Titan. Então assim, é tranquilo. Galera, a revenda dessa moto é tranquila. Então eu digo que sim, vale a pena ter essa moto em 2023.